Pam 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 param pam pam pam. Ok. Agora sou eu. Tatatã, tã, tatatã. Acho que ganha. Xiii. Puta, é que eu só estava a tentar perceber qual é que era o momento em que começou. Tatatã. Foi bom. Olá. Boa noite. Ou boa tarde. Sabes lá. Sim, bom dia, boa madrugada, o que quiserem. Como é que é, malta? Estamos aqui de novo para mais um webcast. Desta vez regressamos às tier lists, é verdade. Já estávamos com saudades. É fixe. Estavas com saudades? Eu tinha boas saudades. Ok, é que eu disse só por dizer. Mas vai ser giro porque trouxemos hoje uma tier list diferente, vá, daquilo que temos feito e daquilo que se vê. Uma Pai. tier list bastante audível. Exatamente. Vai puxar aí Pelos ouvidos. pela nossa audição e pela vossa também, e vai ser certamente também nostálgica. Pronto, já perceberam, não é? Que diz no título. É a tier list das melhores soundtracks do cinema de sempre. Pá, para nós tentámos reduzir aqui a uma lista de 21. Pronto, estávamos na lista de 20, mas acabou por ser muito difícil deixar algumas de fora. Pá, e tivemos que fazer 21. Isto para não ser muito, muito grande. Vamos deixar também na descrição algumas menções honrosas que nos custou deixar de fora. Mas pronto, chegámos a esta lista e vamos dividir isto também em duas partes. Pronto, vamos analisar, ou vamos classificar, não é? Sim, analisar e classificar, na verdade, Vamos categorizar. estar mais a classificar. E a sentir. A Vamos sentir. Eu acho que sentir. nós vamos sentir e classificar. Yeah, não temos nenhuma kizomba a sentir. Atrasado mental. Sabe. Mas pronto, vamos sentir essas soundtracks icónicas, meu. E vamos começar. E meter nas nossas Sim, nas nossas categorias que são. Goat. Temos aqui uma nova entrada. Temos agora aqui um arrepiou. Essa faz um gajo arrepiar. Temos aqui a categoria do Kiko, Exato, a minha que categoria é, incrível. que é o incrível, porque ele é tudo incrível. É um gajo super feliz, ainda bem, graças a Deus. Temos o muito bom. E por último temos então o curti. Pronto, eliminámos a categoria do não senti assim tanto, porque pá, nestas soundtracks é totalmente impossível Sim. termos essa categoria ativa, então achámos que fazia mais sentido deixar assim. E Exato. assim vamos. Podemos pedir à produção a primeira música, que é uma icónica música Dos Piratas das Caraíbas. Essa é dos muito Piratas forte. das Caraíbas, por favor. Então vamos passar a música dos Piratas das Caraíbas. Não era esta. 30 segundos, por favor. Mano, vocês não têm noção, é que isto está a dar bem alto e não só vida está mal Muito, mas lá está, eu acho que o que eu sinto com esta música é mesmo isto. É o fim do mundo, meu. Ou seja, é uma soundtrack que claramente ultrapassa o filme. Porque há Sim. soundtracks que ficam no filme e há soundtracks que ultrapassam o filme. E esta até depois foi utilizada por noutras... Mais importante que tudo isso, o que é que tu sentiste e em que é que classificas? Oh mano, para mim vai GOAT. Já! Pam pam pararam pam Já! pararam pam pararam pam. Já! Mano, diga uma pessoa que não conhece esta... Vamos para Goat, meu. Estou contigo, meu. Não Para te sentiste começar bem. bem empolgado? Mano, esta música é impossível. Tu podes estar a ouvir tipo em loop. Yeah. Estás tipo... Aliás, eu acho que vou, quando eu for correr a maratona, levo só esta música. Só Passas em primeiro. 4 horas. Yeah, exato. Next. Yeah. Se faz favor. Então a próxima é Indiana Jones, Raiders, Um aventureiro. Raiders não sei quê. Raiders É o of the nome, Lost Ark. que é o nome da música. E filme. vamos, produção. Vamos colocar aí a música Raiders of não sei quê do Indiana Jones.
Tan, taran. Tan, taran, tan. Esta também é fodida, pá. Pá, mais uma. Mais uma que eu não sei se... não sei se isto não vai para Goat também. Pá, é difícil, Malta, pá. é uma coisa que vocês têm de perceber. Existem imensas músicas. E de facto, trazer as 20 melhores tem destas coisas. Sentes eu que acho há que o era... mesmo nível que os Piratas das Caraíbas? Epá. Isso é muito lixado. É assim, eu acho... Mano, é que tu estás tipo a fazer tipo banger, como se isto fosse um banger. Vamos mandar para Goat, se foda. Depois vemos. Depois vemos, meu. Se foda. Olha, sabes o que é que isto é? Conteúdo de quê? Goat. Não, é true. É conteúdo true, meu. É conteúdo true. A seguir. Temos Star Wars. Putz, isto nem vale a pena. Star Wars, este é o main theme, não é? Porque temos a Marcha Imperial e temos o outro de Star Este Wars. é tipo o main title. Este. Tipo o main Main title? main title. Main title do Star Wars. Main theme. Pá, porque há os dois, né, principais, depois já vamos à Marcha Imperial. Não há mais. Mas pronto, E não temos Duel of Fate. a produção está aí a meter. Já estou outra vez. Tu não estás no cinema. Puto, eu sempre que ia ao cinema e tinha uma música nova. Puto, tu começa mesmo. Puto, é épico, mano. É Goat, mano, de longe, puto. Quero lá saber, mano. E após ouvir esta, temos que nos acalmar. Yeah, eu acho que poderíamos pôr esta em Goat e passar o Raiders of the Lost Ark para arrepio. E os piratas? Os piratas não. Os Não? piratas é muito forte, pá. É? É. Então, bora, vou contigo. E a seguir? O que é que nós temos? Eu não sei se queres dizer alguma coisa. Não. Tá... Puto, Sim, esta tu tipo, sentes, mano. de Tu acordo, sentes yeah, logo, yeah, tipo, yeah. que isto E eu não, tipo, não sou com esse Star Wars, mas é fedido. Puto, isto é icónico, Fedido. mano. Esquece. A seguir temos Missão Impossível. Missão Impossível Na com o menino Tom Cruise. Pá, e esta também é icónica. A produção vai meter aí, vocês vão sentir já. Era incrível. Incrível! Ai, isto vai ser muito complicado. Era o que estávamos a dizer ao início, isto vai ser tudo Goat. Não, calma. Foda-se. Eu acho que o Star Wars vem-nos acalmar um bocadinho a franga. Eu ia mais para o incrível. É o que eu sinto, meu. É o que eu sinto. Eu acho que tenho que ir para o arrepio. É igual. Aquilo que eu sinto é igual Ao Indiana Jones? ao Indiana Jones. Tipo, o Indiana Jones tem uma cena de empolgar mais, né? Mas tipo. Pá, isto aqui é super icónico. Piruli! Leva lá. O arrepio. Eu aceito. Agora vamos. Então regressamos a Star Wars e agora vamos para a Marcha Imperial. Meu Deus. Mas tu achas que a Marcha Imperial vai estar ao mesmo nível? Houve, mano. Houve. Yeah. Isto é um build-up. Isto é pesado. Mano. É como se tu sentisses que o mal vem aí, meu. É pesado. Putz, isto é um impacto, mano. Uma cena, mano. Puta, eu amo esta música. E arrepiou o Goat. Pá, eu deixo ao teu critério. Para mim era arrepiou, mas deixo ao teu critério. Eu acho que arrepiou. Ok. Acho que arrepiou. Podemos deixar aqui no arrepio. Mas é muito forte, já. Ui, e passamos para outra também muito forte. Ui.
Pá, que é um filme também muito forte, que é O Padrinho. E O Padrinho, lá está, também é uma banda sonora que também ultrapassa um bocadinho o filme. Porque depois já ficou super icónica. Vamos ouvir. Ai, é puto. Puta, e tem bem instrumentos. Fedido. Muito fedido, pá. Pá, e depois isto ainda tem um crescendo, que ainda vai lá acima. Pá, Jesus. Olha, eu acho que vou contigo porque no arrepiou. Mas não sei, mano. Porque dentro do estilo, porque é um estilo mais calmo, estás a ver? Sim. Mas mesmo assim, pá, tem bons instrumentos por trás, tem boas cenas, tipo, remete mesmo para onde tu deves estar, estás a ver? Não sei, mas pronto, vamos para o arrepiou e a gente depois... Sim, a gente organiza sempre no final, já sabes como é que funciona. Exatamente. E o que é que temos a seguir, bro? A seguir temos Sozinho em Casa. Se calhar a única ou das poucas que não vai ficar num nível de arrepio ou goat. Vamos ouvir. Mas é efetivamente também icónica. Portanto, Home Alone. Tens que sentir primeiro. Sim. Que é para depois poderes classificar. Sim, mas eu já senti, né? Vamos ouvir um bocadinho. Isto é quando ele está já em casa, no Natal. Putz, está a grande vibe de sofazinho, mantinha. Por acaso já. E é bem softzinha, mas tipo... Lá está, tipo, tem bom gosto, transmite... Tu sentes-te confortável, estás a ver? Eu diria... Tu metias muito bom? Ou curti? Não, se curti não. Muito bom então, mas para muito bom. Muito bom. Então, mas para muito bom. Mas é uma ou seja, é uma soundtrack ou uma banda sonora ou uma música, não sei bem qual é que é o termo mais correto, mas que te transmite pouco. Imagina, eu acho que tu gostaste de tudo, viste sozinho em casa, não é? É pá, sim. Mas imagina, não... Por exemplo, um Harry Potter, uma coisa assim, pega muito mais o sentimento de Natal do que isto, estás a ver? Pois, exato, a cena é essa, que é bué difícil tu olhares só para a música, fazer o exercício de tentar olhar só para a música, sem pensar naquilo que a música te transmite, porque tu, quando a música transmite o tal, quando tu viste o filme. Portanto, quanto mais tu gostares do filme, também mais disponível tu vais estar para dar um rating maior, ou para dar uma classificação maior, estás a ver? Se calhar eu até punha num curti, mas como eu curto bem o filme e aquilo leva-me, transporta-me para uma cena feliz, em que eu estou tipo a ver o filme, e eu curto bem sozinho em casa, e aquela cena, não consigo, tem que ir para o muito bom. Então, pronto, olha, leva lá muito bom, calma. Pronto. E agora vamos para uma que se calhar não é uma icónica, não é? Que é do Oppenheimer, porque é um filme muito recente. Portanto, o Oppenheimer efetivamente bateu e tipo, tinha uma grande banda sonora, Hans Zimmer, né? Puto, mas não é tipo icónica. Foi inesperado, mano. Foi inesperado. Puto, foi inesperado. Mais ou menos, foi super esperado. Tipo, a gente sabia que ia ser uma bomba. Expectativas lá em literalmente. Cima, expectativas aos correspondentes. Uma foi a nossa produção agora. Vamos ouvir. Isto tem um power, mano. Fudido. E agora entrava a batida daquele gajo. Sim. Depois temos de partilhar aí com a malta. Mas esta este som, esta música, Ludwig Göransson, exatamente. Mano, espetacular. Puto, não sei, tipo, parece que a música tem bué camadas, tipo, é uma cena tipo, aquilo também transmite, né, uma atómica, os átomos todos, não sei o quê, puto, esta música, puto. Eu acho que
eu acho que é difícil metermos num GOAT, porque acho que ainda não sentimos, Sim. não é icónica Mas ainda. vai para o arrepio. Mas vai para o arrepio na boa. Yeah. Vai para o arrepio na boa. Não pelo impacto que teve e de ser uma grande cena e não sei o quê, mas tipo, mesmo por isso que estás a dizer, ou seja, Música incrível, mano. é forte, tem um crescendo fodidíssimo, pá, é muito, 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 muito bom. Pá, Tipo, yeah. tu sentes mesmo, pronto, nós estávamos aqui a ouvir, ainda por cima estamos com os fones, né? Estamos super, super dentro, está super dentro da nossa cabeça e de facto é muito, muito forte. Aquela fila ali de arrepios é que vamos ter que... Mas lá está, eu acho que tudo arrepia. Então, mas olha, por falar é muito forte, agora passamos para um filme de força, o Rocky Balboa. Putz, Mano, isso e esta é do aqui, caraças, puto. E esta música... esta banda sonora não também dá. te vou dizer. Esta Mete também, aí, tipo, produção. Começa Não. já com esta trompetazinha. Pega lá. Caga disso. Mano, tu devias levar esta lista inteira para a maratona, mano. Exato. Passas em primeiro, Já mano. passo em primeiro, de certeza. Puto, mas isto é incrível. Eu acho que Não, esta não estou a dizer que é incrível Ah. para a coisa incrível, mas... Mas Achas para que é mim, GOAT? incrível ou arrepiou. É? Sim. Porque Puto, imagina, esta música... puta, é bué da icónica, Yeah. estás a ver, e também teve muito impacto, foi muito utilizada em muitas cenas, mas não acho, tecnicamente, que eu percebo pouco música, mas aquilo que posso perceber, não acho que seja tão complexa, tipo, como as Lá outras. está, não vais pela tecnicidade, vai pelo que tu sentiste. Então pelo que eu sinto é o arrepio. Então, mano, Então vá, mete aí eu no também estava arrepio. ali entre arrepiou até mesmo Goat, mano, porque sei lá, É, esta então música pronto, também te tem, arrepiou, tem arrepiou. porra, sei lá. Ui, e agora vamos para um clássico do cinema, o Jaws, que tem uma banda sonora também muito, muito peculiar. Peculiar. Sim, E diferente, dentadinha? é o que eu quero dizer. Caraças. Sinta atenção, imagina um tubarão a vir. Ai, caraças. Fedido. Imagina. Isto tem um crescendo. Puto, eu acho. Está fixe. Tem um crescendo. Eu acho que eu acho que nunca tinha ouvido esta música do Pronto, início. exato. Só tinhas ouvido. Puto, e surpreendeu-me bué. Pois. Surpreende bué porque tu vês tipo começar das cenas, estás a ver? Tipo, ou seja, não sei qual é que é o instrumento, não sei se é uma trompete, mas aquilo. Não, isto é uma trompete é aguda. Não é uma trompete que eu quero dizer, é, tipo, deve ser um Sim, instrumento não, qualquer de sopro, mas tipo, grave, puto, yeah. a cena Yeah. Turum. que é o cabrão do tubarão verde lá ao fundo. Yeah. Por isso é que eu estava a dizer que é Putz, peculiar, ou muito seja, a fixe. nível de melodia é Muito totalmente fixe. diferente do que se vê, mas no fundo, lá está, isto é uma banda sonora, portanto, com aquele propósito de filme, em concreto. E eu diria incrível. Ele também a dizer é incrível, era Yeah. exatamente aí que eu entrei, porque claramente para estar acima deste marreco, Sim. mas esta lista aqui, as músicas E acho que não realmente são uma chega diferença. porque são complexidades diferentes, são propósitos diferentes, não é? O outro tem melodia, este aqui é tipo a acompanhar uma cena de terror, uma cena de suspense, mas também está super fixe. Pronto, e agora por último, para esta parte do episódio, temos o Super-Homem. Ainda temos direito a mais um. Temos direito a mais um, que que é o bom. Super-Homem. Super-Homem. Qual é que é essa do Super-Homem? Sim, não estás a ver? Produção, mete aí o Superman, se faz favor. Tem o Super-Homem para o Super Menino. Sim. Vai entrar. Vai entrar.
Ainda não estavas a apanhar? Mas tu só apanhaste agora para nos pôr esta parte. Não estava a lembrar. Mas agora já me apanhei. Putz, é bom Esta som. também é muito boa. Eu não acho que esteja ali no arrepio. Não. No arrepio. Mas acho que vai para o incrível. Putz, isto também foi bem utilizado e tipo... Sabes o Estamos que é a que eu falar acho? de um filme de Sabes o que é que eu 1900 acho? Eu acho que devíamos puxar o coice para baixo, sozinho em casa para baixo, e meter esta no muito bom. Boa, obrigado. Epá, mas porquê? Porque acho que Achas que o coisa é curti Acho que o curti? do Joss- Malone? E achas que o Joss está acima do Super-Homem? yeah. Acho que está ao mesmo nível, mano. Putz, isto é... Tipo, isto é bué da icónico também. Bem, a gente organiza sempre no fim, por isso no Então, fim vamos lá. organizamos. Pronto. Então pronto, primeira parte. Estamos satisfeitos? Pá, Piratas das Caraíbas. Acho que Não, mas sim. organizamos mesmo tudo no fim. No fim, na parte 2. Ah, é? Queres Yeah. organizar tudo no fim da parte 2? Deixamos agora ir assim, que é para deixar a malta ali para a semana ver ali a parte 2. Ficar a Exato. pensar durante a semana. Ok. Pronto, e malta, também digam se acham que se concordam, se não concordam, se acham que há aqui outras categorias ou bandas sonoras que deviam estar noutras categorias. E nós, exato, e para a semana voltamos com o resto. E voltamos aí com muita coisa boa. Muita coisa boa. Até já, campeões.